Aí galera, aqui ficam uns barquinhos, ó. Tem até um barco mais chique ali, tipo um iate, não sei se vocês estão vendo ali. Ó as garças aqui, um monte de garça. Ó, vindo ali da pontezinha ali, do centro, que tem a ciclovia. Ó, tem uns barquinhos bonitos aqui, ó. As garças, pô, tá muito bonito aqui, ó. Tá, é mais de top. Eu não sei que eu não tô vendo direito no celular por causa do brilho, do sol, né? Mas o que eu tô vendo aqui tá demais. Ó, tem uns barcos ali até mais chique. Já pensou? Dá até pra morar no barco daquele ali. Top, top. Legal, galera. Que é o centro de Guarapari.